a gente saiu de casa, era meia-noite. Agora 5:30 da manhã, a gente tá aqui em Londrina, no Paraná. Mas a gente não vai falar por enquanto, a gente vai pescar, a gente vai dar uma saidinha. Vai esperar você se inscrever no canal aí, deixar aquele like. Daqui a 5 minutinhos a gente volta. Fala rapaziada, dia amanheceu, entrou no pesqueiro. Mostrar pra vocês aí que chova. O lago que a gente vai pescar, acho que é aquele de baixo, lá onde tem os lendários. Lugar top. Restaurante ali, ó. Tá o carro com a bagunça. Vamos começar aí. Rota da pesca, pesqueira Chical, Londrina, Paraná. Vamos tentar pegar os lendários que tem nesse lago aí. Poder mostrar pra vocês aí. Novo pesqueiro no canal. Um novo conceito de pesca esportiva aí. O nosso Brasilzão aí. Mais um explorado aí pelo Rota da Pesca aí. Valeu, fica ligado aí. Bom dia, galera. Chegamos aqui no pesqueiro Chical, ó. Paraná. Jogamos primeiras iscas na água aqui, ó. Já bateu na massa de fundo aqui, ó. Não dá pra saber se é grande ainda. Mas só a primeira isca na água. Tem o que? Uns 5 minutos. 5 minutos. Não tá muito calor, tá sol, mas tá ventando. Já é peixe. Ó. Então aí, Adris. Pesqueiro Chical, ó. Paraná. Londrina. Viemos atrás dos grandes. O dono aqui falou que os grandes brigam mais lá no meio, ó. Olha lá. Os pequenos correm para a beirada, os grandes ficam brigando lá no meio. Tá lá no meio, ó. O que você acha, meu? Tá lá no meio. Vai, galera, dá uma olhada. Esse barulhinho é pra quem viajou aí 5 horas. Jogar a primeira isca na água e já ouvir esse barulhinho aqui, ó. É, Reginaldo, tá pesado. Tá pesado, Reginaldo. E ó, já vou dedar logo de cara. Reginaldo não botou pé nesse esquema aqui. Ele montou 3 varas lá. Falei, Reginaldo, não vai fazer nenhuma de massa de fundo? Faz aí, mano. Galera, não tá aberta a frição, ó. Não é peixe pequeno. Peixe bom. Já chegamos cedo, o aerador estava ligado já, influencia bastante
na atividade do peixe. Animou bastante a gente chegar e já ver o acelerador ligado. E tá aí o resultado. Logo cedo, peixe na linha. Tá levando linha. Pesqueiro Chical aqui, uma estrutura bacana, todo gramadinho em volta do lago. Rapaz, que briga boa logo de manhã. Deu uma rebujada ali, ó, já deu pra ver que é peixe bom. Não é dos grandes que tem aqui, mas é peixe bom. Não vou forçar que eu não tô com os homens do grande. Tem que tentar tirar no tempo dele aqui. Nossa, que susto também agora, velho. Parece que tinha escapado. Nossa. Primeiro. Tá bom? Coisinho da manhã. Começar o dia. Bonito, hein? E é no galo já, hein, Otávio? Aí, galera. Tambinha pra começar o dia, ó. Cafezinho da manhã aqui no Chical, ó. Massinha de fundo. Primeira isca jogada na água. Eu dei emoção logo cedo aí. Fazer a soltura do... Sem a fé, né, Otávio? Do primeiro aqui. Ó, detalhe, hein. Sem a fé do Reginaldo, esse sisteminha, hein. Soltar ele aqui. Bravo, hein? Valeu, galera. Vamos atrás demais. Vamos atrás dos grandes, hein? O objetivo é os grandes hoje, hein? Fala, rapaziada. EVA aqui agora. Teninha do Babu. Só tá subindo na hora que o sol esconde. Eu joguei, deixei apoitado. Fui mudar um pino meu. Aí bateu. E hoje não tá muito fácil, não. O Otávio fez uma proeza aqui. Mostra aí, Otávio. O pessoal quer ver o sistema que você tá usando aí. Olha o sistema que ele tá usando aqui, ó. O Otávio é monstro, velho. Um chicote enorme aqui. Essa boia dentro da água é sua? Pega esse aqui, é mais firme. Pesqueiro Chical, galera.
tá um dia muito fácil hoje não, mas devagar a gente vai chegar no nosso objetivo aí. E aí, o que me diz? Ah, velho, não é, acho que é maior que o seu, velho. Quase 600 quilômetros da capital, galera. A gente chegou aqui, era 6 horas da manhã, saiu de lá meia-noite. Deu uma cochilada no portão ali de 1 hora, 7 horas a gente desceu pra cá. Esse mês aí já é na última semana de fevereiro até hoje. Quase 3 mil quilômetros rodados já. Cara, ele veio tão de boa, velho. Bem que você falou, quando ele chega no barranco, que ele briga muito. Desanimado agora. Pegou com água aí, Sam? Rapaziada, a gente já ligou e desligou essa câmera, eu já perdi as contas. Aqui mesmo? Finalmente, se é muito raso, ele não encosta. Aqui é fundo pra cacete. É? Vixe, pulando então, eu tô fodido. Eu coloquei pra essa água aí, não afundou não. É na beiradinha. Por isso que dá tá assim, sim, não afundou, não assustou não, meu. Eu ia pular lá na. Ai, ai. Entrou no passar água o bichão. Ali. Cortou o pé. Aí, panela. Coisa linda, velho. Tamanho os peixes, velho. Quer pedra? Vou mostrar ele aqui se não saiu o EVA da boca dele. Saiu. Já soltou. Mostra aí, Tiziana. Aí, ó. Antena. Anteninha, viazinho. Aí, rapaziada, ó. Primeiro peixe aqui do pesqueiro Chical aqui em Londrina, no Paraná, cara, minha terra natal, velho. Tanto tempo que eu não venho pra cá, chega aqui apresenteado já com um bom peixe, cara. Sensacional. Quer pesar, tia? Não. Dá um pezinho nele. Ah, deve dar uns 15, 17. Dá. Rapaz, é resort de balança esse aqui, velho. Tá, vai travar. Quase, aí, quase 20 quilos. Vamos pôr 19 quilos aí, ó. No caso do Passaguá. 19. No EVA, cara, sensacional. Quer conferir o rapidão? Oh. Quer tirar uma foto? Devolver o bicho. Vai lá, garoto, vai lá buscar papai agora, vai. Isso aí, rapaziada, só o primeiro aqui, pesqueiro Chical, hein? Vamos atrás demais. Oi. E aí, rapaziada? Finalzinho de tarde aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo essa aqui, ó. Já escurecendo, já. Bateu um de fundo. Passa pra cá, ó, tá vendo? Mas não amanha, cara. Ele começou a dar toquinho, toquinho, toquinho. Pele de frango. Tô tentando a superfície aí, mas ele dá uns botes, assim, um bote muito sem vergonha. Já não tem risco mais, eu tava dizendo. Não, ali tá tranquilo. É um pacu. Ficou bonito, hein? Com outra linha aí que não é nossa, né?
Será, velho? Vou achar aqui. Aí, rapaziada, olha o tamanho desse pacu, velho. Cor linda. Tô de fundo aí na pele de frango. Devolver ele aí. Tentar pegar um gigante aí agora na parte da noite aí. Que o de hoje foi complicado. Valeu, galera. Começar a noturna agora aí. Esse Kerishikawa, Londrina. Valeu. Não é dos grandes, é pequeno. Foguete. Força do piso aqui é absurdo. Nunca vi isso na minha vida. Né? Absurdo, absurdo. Menos um, galera. Esse aqui pelo jeito tava bem fisgado. Parece que tá um cachorro aqui no cantinho. Conseguiu tirar, mas não tá fácil, hein? Não tá fácil. Aí, ó. Briguento aí. Acho que ele tá soltando fumaça. Devolver ele rápido aí, porque tem mais vara tocando alarme aí pra gente ver o que tá acontecendo. A margem aqui é uma maravilha pra soltar o peixe. Você dá um passo pra frente que já tá quase 2 metros. Valeu. Isso. Você é louco, mano. Você falou, cara. Você viu, até hora que ele pesa, até hora que ele já vem correndo de encontro. Nessas horas que você estiver desatento, ele escapa. Ó, tá vendo? Ó? Tava pesado, pesado, pondo pressão. Aí, ó, você vê, ó, como eu tô enrolando fácil. Ele já tá aqui, ó. Já perdeu uns peixes legal hoje, cara. Nossa senhora. Tem que ficar atento, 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 atento. Ó, pra você ver, ó, tá vendo? Ó, ó a facilidade, ó. Fica atento. Se você vacilar um minuto com a ponta da vara, ele escapa. Essa margem funda aqui, ele faz da gente o que quer. Coloca a cara pra baixo aí, meu amigo. Não tem quem segura. Tá, já agradeceu o Osmar, cara, recebeu a gente muito bem. Abriu espaço aí, ó, deixou a gente ficar aqui dentro do pesqueiro. O pesqueiro não tem pesca noturna todo dia, entendeu? Eu acho que faz de sexta ou sábado, se eu não me engano. Na sexta-feira. Mas você deu espaço pra gente estar ficando aqui. Não tem hospedagem aqui ainda, ele vai fazer hospedagem. Tem muitas ideias bacanas, conversou bastante comigo aqui com o Otávio hoje de manhã. Tem muita ideia, muito plano, muita coisa boa, galera, muita coisa boa. Um cara de mente aberta, um cara inteligente. Vou fazer muito aqui pelo Ishikawa pra receber vocês aí. Mas quem quiser vir também, pousada aqui, né, Otávio? Pertinho, cara, pertinho. O pesqueiro tá dentro da cidade. Dentro da cidade, show de bola, cara, show de bola. Agradecer de coração aí por acreditar aí no,
o nosso trabalho aí, você deu espaço pra gente aí. Acho que a gente tá dando possível aí, se esforçando ao máximo para poder mostrar realmente o que tem dentro desse lago aqui. Muito peixe grande, muito peixe grande, vocês não tem noção. Vai vir muito mais por aí. Pode aguardar que esse é um pesqueiro, já é um pesqueiro top, vai ficar muito mais. Do jeito que briga aqui eu nunca vi. A água daqui lembra muito a água do pesqueiro Primavera em São Joaquim da Barra. Terrona roxa. Paranazão, velho de guerra. E a galera se inscreve no canal, deixa o seu like, ó. Rota ficha é isso aí, ó. É Minas, Goiás, Paraná, São Paulo. Mostrar o Brasil todo pra vocês aí. Por isso que é muito importante, cara, vocês deixar o like nos vídeos aí, ó, se inscrever no canal, pra poder fortalecer a gente aí cada vez mais aí, pra poder tá rodando esse mundão de Deus aí. Olha, na hora que ele estabiliza, que coisa absurda, velho. Ai, caramba. Esse peixe daqui parece boi de rodeio. Uma hora ele tá pulando para um lado, daqui a pouco ele já quebra, vira pro outro. Que loucura. Pesqueiro Ishikawa. Olha como mudou, cara. Você tá maluco, né? Saga chega a tá gemendo. Tá segundo, né, hoje à noite, hein? Nossa. Acabei de tomar banho, derramando suor. Rapaz, que dificuldade que é pescar em dois, ó. Já acertemos um melhorzinho agora, velho. Olha aqui. Nossa. Aí, rapaziada, ó. Olha o tamanho do leque disso aqui, ó. Né? Cara, é isso aqui e maiores que a gente veio atrás, cara. Mas só eu e o Otávio sabe o que a gente tá passando aqui, cara. Que dificuldade, cara. Sabe quando o dia não tá pra gente? A gente sabe que tem, cara. Olha isso aqui, velho. Olha que peixe mais lindo. Olha que coisa linda. Ó. Oh, aproxima bem, ó, pra mostrar ele. Olha que coisa linda. Olha a boca desse, olha. Coisa linda, cara. Esse peixe aqui, ele conseguiu aqui no Paraná mesmo. A gente tava conversando hoje em relação à temperatura, a sensação térmica aqui é muito baixa. Então ele conseguiu aqui mesmo. Em alguma fazenda, em algum sítio. Uns peixes lindos, cara, lindo. Ele falou pra mim que tem mais de 50 peças de peixe aqui acima de 30 quilos. E é o que a gente tá procurando aí, mas já aumentou, né, Otávio? Já bem maior. Olha que coisa mais linda. Aquele Ishikawa, galera. Vamos lá, vou devolver. Esse já animou agora, que ele tava bem desanimado, hein? Nossa, caralho. Nossa, não pode desanimar. Vamos que vamos. Ai, garotão. Coisa linda, velho. Isso aqui. Show demais, velho. Parece os goianos, cara. Show, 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 show. Quase, o bichão é um cavalo. Animal demais. Valeu, galera. Continua ligado aí que tem muito mais. Bolinha vermelha.
Toma aqui todo cuidado com esse peixe, porque o tanto de peixe que já escapou. Peixe que briga demais, esse aqui é Chicago, Paraná, terra do nosso amigo aqui, ó. DDD 43, negado, né, que é bom, ó. Que o estresse vai ao extremo, velho. Que lembrou em certos momentos aqui, que vou lembrar uma pescaria que a gente fez lá em Onda Verde. Vou pegar aquela vara lá, tá? A pescaria onde peixe fisgado escapou um anzol da boca. Pescaria onde peixe na beirada cortou a linha. Peixe grande, esse que cortou a linha era peixe grande. Então por isso que a gente está com todo cuidado com esse peixe. A inscrição não está aberta, o dedo nem sai. Loucura que os peixes já fizeram. O peixe veio aqui duas vezes. Olha a força dele caindo. É só pra não... não cortar, velho. Vou tirar esse peixe pra vocês aí, galera. Tô. Uia, como cresceu, neném. Esse não escapa mais, hein? Pra vocês, hein? Galera, é isso aqui, ó, que nós viemos atrás. Mostrar pra vocês. Dá uma olhada no tamanho da panela. 2 e pouco da manhã. Nem sabemos direito que horas são, a grossura, ó. Ó, Rota Fish. Dá um like aí no canal, se inscreve. Tudo isso aqui é pra vocês, ó. Dá uma olhada no tamanho do monstro. Demorou, mas saiu. É isso aqui que a gente veio atrás, 600 quilômetros. 6 horas de viagem. Medimos distância para mostrar isso aqui para vocês, ó. Tamanho do peixe, coisa linda. Brigou demais, demais. Vocês precisam vir aqui, galera. Aqui, pesqueiro diferenciado demais. Peixe selvagem ao extremo. Pode vir preparado. Se vir aqui com mãozinha de moça, não tira, não. Vamos soltar, fazer uma soltura do pesado. Não sei se trintou ou não, mas tá pesado. De joelho aqui, sempre preservando o peixe. Aqui, ó. 2 e pouco da manhã, tudo molhado. Tudo isso pra vocês. Nossa! Nossa! Show! Valeu, parceiro! A gente tava meio desanimado, ó. A insistência desse cara aqui é demais, velho. Valeu, mano. Nossa! Rapaziada, você é louco. Cara, que batalha, velho. Que batalha.
Quantos peixes desses a gente perdeu, até maiores, velho. Pelo amor de Deus. Cansado. Otávio é um cara fantástico, velho. Cara que não pode pescar comigo direto. Mas sempre que tiver um espaço, cara, que ele quiser gravar comigo, sempre as portas vão estar abertas do meu canal pra ele, porque ele é um cara fantástico, velho. A gente tá batalhando, sofrendo, correndo atrás, perdendo peixe. Então, o cara tá sempre calmo, sempre ajudando. E o resultado tá aí. Valeu, galera. Não acabou ainda. E aí vamos correr atrás demais, né? Porque assim, até eu tô cansado. Isso é louco. Valeu. Aí, rapaziada. Mais um aqui. Batendo só nessa vara, você acredita? Já tá. Aquele peixe lá, falar pra você, não consigo nem ficar parado mais. Pode um pouquinho, vou tentar pegar de primeiro. Esse aqui é muito inteiro, muito bonito. Show de bola, por isso que briga desse jeito. Devolver lá. Vai embora que nem um foguete. Valeu. Rapaziada, me dá um cursinho teórico aqui pro Otávio, cara. Eu quero que o Otávio vire a câmera pra ele e fale o que ele achou. Demais, o cara é fera. Ai, rapaziada, tem coisa que acontece numa pescaria, meu irmão. Só quem tá aqui pra poder falar, viu? Que coisa de louco, que coisa de louco. Peixinho pegado na caída, velho. Um peixinho bom, velho. Quer que eu vou lá buscar o passaguá? Vai arrastar. Não dá, não tem nenhum rasinho aí, né? Vê se eu consigo tirar isso. Quer vir aqui, Otávio? Segura a vara aqui, ó. Pode baixar aqui, Otávio. Falei pro Otávio, falei, ó, tô lá no aerador, jogar na corrente do aerador. Cara, bateu, foi. Cara, coisa linda. Show demais. Ai, top demais foi essa, viu? Vamos ver se a gente consegue fazer outra. Valeu, galera. Olha ali, por favor. Soltou ali também, mano. É, rapaziada. 6 horas da manhã, velho. E amanheceu. Não sei não, tá amanhecendo, né? Debaixo
alarminho de janela aqui foi voar longe. Dá uma forçadinha aqui, se deixar ele virar, ele vai embora. Nossa, deu uma mãe. Olha, ele sobe na loja. O Flávio tá meio que dormindo ainda, ele parece. Tá gozando, não acordou ainda? Deixa eu entrar dentro do passaguá, deixa eu sair. Nossa. Tá roncando, um peixe bom, pô. Olha o guerreiro aí, rapaziada. Pensa num peixe forte, velho. Você tá maluco. Meu Deus do céu. Põe uma pressão que é coisa incrível. Sensacional com esse quirichical. Cara do céu. Ó, parece um míssil. Torpedão. Aí, ó. Vai embora e nem se despede. Valeu. E aí, rapaziada. Mais um aqui no fundo. Não dá pra vocês verem, mas hoje na superfície foi muito devagar. Tem muita ração próxima à margem. A gente tá optando pela opção aí de bater uns no fundo aí. Esse daqui é muito forte, a água do pesqueiro. Esse quirichical aqui é muito boa. Muito, muito boa. Olha lá, Otávio. Otávio. Corre, corre, corre. Esse qual? Tá aberto lá. Corre, corre, tá aberto. A casinha. Engatado aqui, bateu outro ali na Squall 12 de fundo. Aquele chical Londrina no Paraná. Acesso bem fácil aqui, praticamente na entrada da cidade. Acesso aqui para quem vem de São Paulo, da noite você viu, região da Grande São Paulo, ali o acesso aqui é muito fácil. Ó, Osmar, quantos lados você tem aqui, Osmar? Oito. Tem oito lagos aqui, ó. Tem o Osmar aí, o proprietário do pesqueiro. Ouvindo? Não, aqui não é não, que isso.
põe a tiriça nisso. Travei esse pauzinho, ela bambiou. Tiricinha. Aí, rapaziada, ó. Mais um aí. Pequeno, aqui tem peixe gigante. Aqui tem peixe até de 39, 40 quilos aí. A gente fisgou um bom essa noite passada aí. Vamos ver se a gente consegue pegar mais um aí pra mostrar pra vocês aí. Valeu. Parceiro que é daqui, ó. Tava aqui pela briga, é peixe bom. A gente não sabe, né, que é a primeira vez que a gente vem. Hoje o Reginaldo tava brincando que, pelo menos por esses dias, dá a impressão que esses peixes trocaram o dia pela noite. A gente pescou o dia inteiro ontem, com cação, e noite foi bom. Dormimos um pouco de dia, o Reginaldo falou, vamos pescar de noite de novo. Tamo aí. Peixe na linha, de novo. Não a noite inteira, né? Que daqui a pouco né, tem 600 quilômetros pra rodar. Caralho, velho, toma linha com pressão, hein, tio. Ó, ó. Vocês sabem o que é o pior de tudo isso aí? Eu vim aqui duas vezes pra fisgar. Ele soltou. A vez dele, ó. Tiozão. E é nóis. Quem sabe, sabe, né? É, não tem jeito. Você aprendeu essa na correndo orador, né? Não falha, velho. Você arremessou de fundo ali, é fatal, velho. Como que é seu nome? Rafael. Rafael aqui tá dando uma força pra lá e deu a dica. Você ficar de fundo. Sim, né? Ela me chama de barba aqui, mano. Você tem que eu barba, né? Eu vi a sua. A anteninha lá em cima é sua? É. Vou deixar uma pra vocês aí. É demais. Pode soltar, dá problema. É, não é dos maiores não, mas é. Pessoal, não é um peixe grande, mas as briga são demais. São muito fortes aqui, né? Briga demais. Agora vou eu tomar um couro do peixe. Você não corta esse anzol aí que ele tava essa noite. Só o mel, o anzolzinho saiu, sem corpo. Anzolzinho você não exagera, tá? Porque as mãozinhas estão cortando tudo. Aí, galera. Briga mais que de vinho. Não é muito grande, mas briga demais. É uma briga muito boa. Tanto que na fisgada a gente achou que era um peixe maior. Mas tá aí, ó, começando a noite. Uma atrás demais, uma atrás dos maiores. Tem muito maior aqui. Vou soltar aqui na beiradinha. Olha que beleza. Vamos que vamos. Tá só começando a noite, vamos atrás demais. Aí galera, mais um aí. Esse aqui quase levou a vara pra água. Pequeno de novo. Você viu a pressão que ele colocou, cara? Olha o tamanho do galo dele. Tá gordo, velho. V.
viu passar água, agora ficou louco aqui. Aqui, galera, se vocês quiserem peixe saudável, inteirinho, você não pega um peixe aqui que tem o rabo danificado. Pelo menos não pegou nenhum, peixe inteiro. Dentição inteira. E a água aqui deve ser muito boa, porque a força deles é demais. Pois vou estar deixando o telefone do Osmar e proprietário do pesqueiro na descrição do vídeo aí. O WhatsApp do pesqueiro, se vocês entrarem em contato. Ó. É. Ele pegou brigando por cima, falei, puta, isso vai ser grande. Ainda bem que eu abri a boca dele. Aí. Ah, fazia um tempo que ele tava aí já. Devolver ele. Valeu, galera. Vamos lá atrás de mais. Olha, ele é um volume maior, hein? A água aqui é muito escura, rapaziada. Você só consegue ver o bicho quando ele boia. Deu uma catada, ó, tá? Deu uma catada, hein? Bonita. Nossa.
Cê é louco. Demais, né? Tava arrumando as malas já. O rabo disso, velho. Aí, galera. Mais um aí. Devolveu aqui o rabo mais lindo que ele tem. Excepcional. Os peixes daqui lindos demais. E assim, galera, a gente tá encerrando aqui no Pesqueiro Ishikawa, Londrina, no Paraná. Pesqueiro aí sensacional, pesqueiro com 8 lagos. Esse aqui é o principal. Muito peixe aí, que ele falou pra mim que tem cerca de 50 peças de peixe aí acima de 30 quilos. A gente não teve muita sorte, né? O clima daqui tava muito estranho. Chuva, frio. E o estado do Paraná, pra quem não conhece, sabe que aqui, principalmente aqui na região norte aqui, uma região bastante gelada. Mas a gente viu, hoje o rapaz do nosso lado tirou um no EVA de 30, 29.900. Ontem saiu de 24, eu peguei de 20 aí no EVA. Noite passada a gente fez uma pescaria bacana, a gente perdeu muito peixe, aí depois a gente vai conhecendo o pesqueiro, foi mudando. Chicote de fundo a gente colocou 0,90, porque eles estavam cortando muito. Anzol a gente colocou com a haste mais longa. A gente perdeu muito peixe, mas foi uma pescaria excelente, lugar maravilhoso. Falei com o Osmar hoje já, a gente vai estar voltando em breve aqui. E faço o convite para vocês aí. Vem conhecer o Pesqueiro Ishikawa também. Top demais. Se inscreve aí no canal. Deixa seu like, que é muito importante. Você vê nas últimas 3 semanas aí. Meu retorno do Otávio para casa. Agora eu vou estar rodando aí já uns 3 mil quilômetros. Nas últimas pescarias que eu fiz aí. Então estou viajando bastante. Bastante pesqueiro diferenciado. Para poder levar o melhor aí para vocês aí. Os meus seguidores. Então não esquece de deixar aquele like monstro aí para mim. Beleza? Valeu, grande abraço aí, até o próximo.